E pra ser bem sincero, não foi um jogador que ele conseguiu chamar tanta atenção na NBA do jeito que ele chamou no high school e do jeito que ele chamou no college também, mano. Foi jogar na faculdade de Alabama, mano, onde ele conseguiu botar bons números, tá ligado? Jogou bem até. E não é à toa que foi a escolha número 8 do draft, saiu numa posição muito boa. Mas hoje, irmão, estamos aqui pra falar desse moleque no high school. Porque no high school ele era absurdo, ele era cabuloso. Ele era ranqueado também muito alto na classe dele do high school. Era um dos melhores jogadores da idade dele no high school, na época que ele tava. Então hoje vamos assistir o vídeo dele no high school. Fiquei sabendo que foi um jogaço, um dos melhores jogos da carreira dele no high school. Ele fez mais de 40 pontos. E, mano, muita gente pediu também, tá ligado? Então deixa nos comentários aí se você tem alguma sugestão. Eu sempre tô dando uma olhada. E hoje escolhi Colin Sexton, porque o moleque realmente era sacanagem no high school, mano. Vocês vão ver. Então vamos que vamos, rapaziada. Vamos deixar rolar, vai. Parar de enrolação. Let's go. Let's get it. Olha ele aí já, camisa 1. Mano, ele é um moleque que, independentemente de não ser fortão, altão, é um moleque que sempre conseguiu jogar, mano, de boa, tá ligado? O jogo dele flui, mano. E na NBA ele também conseguiu jogar alguns jogos bem, mano, botar bons números. Só que essa épocazinha dele aí foi sacanagem, mano. Vamos lá, let's go. Sai, Mia, já chega assim, tacando bola? Caramba! Na cara já. Vamos que vamos, mano. Eu não conheço ninguém, se eu não me engano, não tem ninguém muito conhecido no... Oh, pull up. Let's go. Richard. Sapo de key, lance livrezinho. Não tinha nenhum jogador muito conhecido nessa escola do Colin Sexton. Ele era destaque. Caralho, os moleques já foram três bolas de três, um menorzinho só. Um chutinho, filho. Ó, vai tacar outro. Step back. Caraca, mano. Esses moleques só... Aí! Obrigado! Veio do banco o Colin Sexton. É o coringa do bagulho. Botou ele e acabou o jogo. 9-2 já. Aí tá na hora. Vem, Colin. Ficou feio. Oh, yeah, spin. Ok, turn me up. Já é nele! Já é nele, moleque! Já é nele! Fuck is you talking about? Primeira jogada do jogo já. Ó o rebote. Boa, moleque. Eu, mano. Caraca, sem falta. Levou mó tapão no braço, vida aqui. Oh yeah, good D. Um bom passe, sozinho. Mano, os moleques metem muita bola. Os moleques metem muita bola. Mais uma nesse menor. Meteu a camisa grandona, filho. Tá nem aí, vamos, Colin. Turn me up. Ah, já bota nos handlezinhos, mano. Ele era sujo, ó. Chama no isolation. Que bola, moleque. Flores. Flores. Colin Sexton era, mano. Ó, ó, como ele é abusado. Olha como ele é abusado. Dying. Cara, que passe. No, sir. No, sir. Camisa 14 bloqueou e falou, no, sir. Mais uma dele. Ó, oh, moleque é chutador demais, viado. Não foi nenhuma lá dentro. Ele pega e chuta. Handles. Aí ficou sozinho. Mais uma dele. Ha! Let's go. O moleque não erra uma. Vamos, Cole. Off the Jets. Aí é... Forçou muito, moleque. Mano, 21-9 pro time branco. Time da casa amassando o time do Colin, mano. Coisa feia, hein? O Colin Sexton só botou aquela cravada pra acordar o time. Que vamos, primeiro quarto. Olha, mano, primeiro quarto foi total do time da casa, mano. Jogaram muito, meteram. Esse pau foi tudo de três. Aí rebotou.
e defesa, mano. Fecharam os dois em cima dele. Tough, give me that board, rebotão, vamos, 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 Cole, ele já estica, vai, levanta, levanta. Finish that. Boa bola. Ele é atlético pra caramba, mano, sai, sai de mim. Estica, mais uma, vamos. Pô, boa bola. Agora são os dois pontos, é o que eu falo, respeitou o jogo, bandejinha. Ó, não pode deixar esse moleque chutar, Cole, vamos lá. Cadê, mano? Você tem noção que esse moleque pode pegar esse vídeo e falar: olha só o que eu fiz com o maluco que tá no NBA hoje? Colin Sexton é, mano, um dos titulares. Olha isso, foul. Gotta foul. Só para com o foul. Nunca errou. Colin Sexton é bravo, mano. O moleque botou um step back pra cima dele, mano. Porra. E o moleque 2 anos depois tá no NBA, tá ligado, mano? Bizarro. E vamos, o jogo tá, mano, lá e cá ainda. Not in my house. Not in my coconut. Get that out of here. Lay! That's tough. Todo mundo jogando de manguinha comprida, mano. Vamos, Cole, por favor, cross. Vai, vai. Caralho, foul. Gotta foul me. Só para com a foul. E olha lá, falando merda pro técnico, é isso que eu gosto. Ele é brabo. Yes, sir, let's go. Vai entrar na mente dos caras. Que bola, muito left. Left lane. Olha lá, ele tá falando merda. Ih, tomou técnica. Mas tá bom, tá entrando na mente dos caras. Aí é dunk, dunté. Ha! Ele é grandão, viado. Vamos, Cole, por favor, começa a jogar sério, mano. Ele leva o bagulho na brincadeira, ele passa de um, passa de dois, behind the back. Meu Deus, devolve nele, aí o chutinho. Não tem problema, ele tá ali, ele resolve. Entra na mente, mano, o Colin Sexton é um jogador muito tipo excited, mano, que dá vontade de ver o moleque jogar. O moleque bota o sangue mesmo, ai. Rebote, é mais uma de quem? Give me that, cookies. Quase que ele roubou aquela bola. Vamos lá, botou o time no jogo, mano. Botou o time no jogo no final do segundo quarto. Entrou na mente do técnico, filho, já era. Ele é muito abusado. Gambou. Mano, esse molequinho mete bola também, hein, mano. Impressionante, os moleques são muito técnicos, mano. Os moleques têm uma qualidade Give me that shit! Get that out of here! Tocaço, mano, tem agressividade. Mas você vê, mano, o nível que o Colin Sexton jogava de high school não era nada demais. Give me that again! Quase que deu outro toco. Olha lá, os moleques normais, mano, normais. Ele ainda assim conseguiu ir pra uma faculdade boa. Splash. Splickack. E conseguiu ir pra NBA ainda, mano. Moleque é bom, moleque é diferenciado mesmo, mano. Tá no banco, provavelmente. Boa bola, vamos lá. Tô entendendo que ele tá no banco toda hora, mano. Bota o moleque pra jogar, mano, pelo amor de Deus. Olha ele, mano. Mano! Os moleques não erram uma de três. Bora, moleque. Vamos, Colin. Acabar com essa palhaçada, moleque. Defesa quadra toda, ó. Marcando já na pressão. Ah, sozinho. Bota o capacete. Lá vem pedrada. Sozinho, moleque. Ai. Hein, ó. Pivôzão resolveu, filho. Massou o ar. Lá vem ele de novo. Que milagre. Foi lá dentro. Ah! Olha o Cole, já não perde tempo. He's too nice. Levanta, irmão. He's too nice, mano. Nem vi de onde ele veio. Quando você vê, ele já tá indo lá dentro, mano. Do nada. Opa! Tô velhinho, hein? Mais uma. Mano, esse moleque tem o que já? 20 cada garra de pontos, mano. Sozinho de novo, mano. Não! Não! Not over him! Por cima do Cole, filho! Sem condições. Aí é foda. Vamos. Estica nele. Estica nele, alguém. Que isso? Meu Deus, mano! Bate! Essa é a definição de bate na minha massa.
Eu olho. End the finish, end the foul. Técnico foul aonde, tiozão? Senta a bunda aí e assiste o jogo, pô. Cara, o moleque foi lá dentro, mano. Boa bola, Dimes, tá? Pô, é pro você. Chutou o balde. Mais uma dele. Yay! Show it, finish. Perdão de 10 mil, rapaz. Último quarto, hein? Agora o bagulho vai ficar... Dá nele, mano. Ele tá pedindo a bola. Never mind. Ficar quieto. Heat check, hein, mano. Tá colado no meio da rua. E olha lá. Mano, esse moleque é abusado, mano. Ó, step back. Caiu, caiu. Ai, que azar. Era. Tô muito mole, mano. Não tá bom, viado. Give me that shit! Oh, yeah, tá dentro. Vamos, vamos, bola viva. Ah, meu Deus do céu. Caralho, se ele faz isso, eu paro. Se ele faz isso, eu paro o vídeo. Se ele faz isso, eu paro o vídeo. Eu paro o vídeo. Colin! Ah, caiu. NBA Touch. Ih, fechou a mãozinha, hein? Quando ele fecha a mãozinha... Ih, caralho! Tá esquentando, filho. Esquece. Esquece. Olha, viado. 6 minutos. Vamos lá. Não é possível que eles perderam esse jogo, mano. Vamos, Colin. Ai, vai. Ai. Tio. Nossa senhora. Esse branquinho tá em todas, moleque. É o One. Tá em todas. Ele é muito palhaço, mano. Ele é muito palhaço. Ai, sim, his veins. Olha, botou um barran cross e tacou, filho. Imagina se ele mete aquela bola. O Colin já voando! O Colin vem voando! Mano, mas eles estão marcando quadra toda, mano. Ele tá deixando espaço na, pô, lá do outro lado, mano. Pô, time juvenil esse aí, mano. Sai! Finish! Sai! Eu mano, ele me... Caralho! Não achei falta não, mano. Se foi falta de alguém, foi do Colin, que arrastou o moleque e finalizou. Tá muito focado, mano. Olha a cara dele, mano. Mano, você vê isso aí num jogo, filho. Já pede substituição. Olha o foco do menor. Não é nem pra sexta, ó, mano. Splash. Aqui é brabo, mano. Vamos que vamos. O jogo apertou agora. Olha lá, mano. Tá deixando lá sozinho. Aí já era. Esse menor aí... É um mano. Esse menor é brabo, mano. Mais um, moleque! Bim! Let's go! Para de marcar a quadra toda, mano. Olha isso, mano. Olha, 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 olha. É um ano de novo. 3 seguidas já. That's tough, mano. Como é que o moleque tá conseguindo finalizar assim com o maluco varado nele? Já era. Agora ele começou a jogar, irmão. Uau, alguém roubou essa bola, pai, sozinho de novo. Mano, eles estão marcando desnecessário, mano. Já era, vai. Vai lá dentro, Colin. Passa de um, passa de... Mano, ele só tá pegando a bola e... rabiscando. Ninguém consegue parar ele. Nunca errou, Colin. Nunca errou, nunca errou. Mais um. Chutinho. Splash. Esse moleque é muito chato, mano. Damn! Como é que isso não... Mano, como é que isso não foi falta? Mano, olha a defesa do Colin Sexton, irmão. Caralho, botou o peito na mira do moleque mesmo. Tomou a porrada. 3 pontos, mano. É agora. Pô, ele até saiu, velho. Tomou uma cotovelada no queixo, mano. Saiu nada, o moleque não sai não, filho. Beleza. Olha ele aí, esse moleque é bom, mano. Esse moleque também é... Opa, pula. Good shot. Mano, ele só tem que parar de pressionar, mano. Parar de pressionar, mano. Olha ele. Boa bola. Too easy. Ele joga bem também, hein. Caraca. 2 pontos, mano. Vamos. Defesa. Ih, rapaz.
O moleque caiu sozinho, mano. Não achei nada não, mas fé, vamos lá, dá-lhe ele! É o One! Ele é muito engraçado, mano. Ó o tiozão. Joga muito o Cole, mano. Fecha a mãozinha. Quando ele fecha a mãozinha, filho, esquece. Ó, passaram um na frente, hein, mano. Cross. Foi and one. Basket good, and one. Geral sem entender nada. O jogo tá lá e cá. Ó o Cole dando porrada no moleque. Tá acabando já, mané. É agora. Chama a responsa. Olha o técnico desesperado lá atrás. Vamos, Cole. Já era, acabou. Juizão tá mais perdido do que segue em tiroteio, filho. Alguém tem que meter essa bola, mano. Alguém tem que meter essa bola. Dois lances livres. Já era. Já era. Dá nele! Dá nele! Meu Deus do céu, Cole, pelo amor de Deus! O que tá acontecendo, mano? O que está acontecendo nesse jogo? Foi falta, já deve ter estourado, Cash. Deve ter estourado, já é esse livrezinho, mas. Tem que meter de 3 com 1 segundo, é isso mesmo? Esquece, moleque! Let's go! Tá explicado. Tá explicado. Tá explicado. Não é à toa, né, mano, que o moleque é NBA. NBA Bound. Foi ele que meteu essa bola? Foi, lógico que foi ele. Ele sumiu, mano do céu. Agora já era, filho. Prorrogação pra segurar esse moleque agora, filho. Nem tratou. Ou spin, pull up, esse moleque também aqueceu. Agora esquece. Agora esquece. Vamos, Colin. Quer mais jogo, ele quer mais jogo, ele quer mais jogo. Too easy! Muito fácil, mano. Brother do céu. Que bola foi aquela, mano? No meio de 3. Opa, tô na frente ainda, hein? Então o quê? 2 ou 1 ponto na frente? 2 pontos. Agora ele tá mais. Toma! Toma! Toma, Dain! Deu foul de ataque? Cara, deu foul de ataque do Cole. O moleque cavou certinho mesmo. Damn, mano, esse moleque joga muito, viado. Camisa 25 ali. Ai, aí não pode ter. Sai! Sai que eu resolvo! É muita raça, mano. É muito coração, mano. Na moral, por isso que eu gosto muito do Cole Sexton, mano. Ai, 3 em 1. Ih, se rolou. Cookies! Acabou! Yes, sir! Easy lay. Mano, que jogo louco. Acho que é o jogo mais louco que eu já reagi, mano. Colin. Ai, pô, moleque. Mais uma. Ih, morreu. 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 Pediu tempo. Deu cãibra, filho. Ai, moleque, correu muito, mano. Correu muito, Colin Sexton. Pode deixar chutar, não. Tá bom, acabou. É um ano ainda do moleque, mano. Ô, que moleque bom também, o camisa 1. Mano, o time branco é bom. Os dois times são bons, mano. Gostou, 2 pontos. O Cole voltou pra quadra já. Não! Pisou fora, viado. Foi a sorte. Esse moleque joga muito também, mano. Ih, rapaz! Cagou no pau. Vamos, Colin! Finish that! Ah! Let's go! That's game!
foi esse? Que jogo foi esse, mano? Rapaziada, é isso aí. Vamos terminando isso por aqui. Já deu muita loucura pra um vídeo só. Colin Sexton no high school. Era essa loucura que você tá vendo aí, mano. Que moleque raçudo, mano. Na moral, não tinha uma bola perdida pra ele, mano. Impressionante. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar sugestões aí de react que vocês querem ver, vlogs, etc. Só comentar, deixa seu likezinho também daquele jeitão. E tamo junto, família, é o bicho. E até o próximo vídeo, mano. Que isso, mano?